Hoje nós iremos aprender os números em inglês. De 1 até 10. Inscreva-se no nosso canal, deixe o seu like e compartilhe o vídeo com os amiguinhos. Tá, vai, vai, já deu seu show. Número 1, o an, se escreve o O, N e com o E também. O an. Número 1, O, N, E. Aí fica? O, N, E. Então assim fica o an. Isso, o an. Você já fez, N. Vai. 2, T. Daiblo. O. Aí fica? Tchu. Agora a gente vai falar o 3. 3 é o T H R E E. 3. Né, Nathan? O 3 é o 3. 4 F O U R. 4. 4 é o número 4. Vai. 4. 4. Agora vamos para o número 5. 5. 5. F-I-V-E. 6. S-I-I-X. E se fala? I-6. Próximo é? O 7. O 7. Não, 7 no 7. Isso mesmo. E daqui é o 7. 7. S-E-V-E-N. S-E-V-E-N. 7. Vamos agora o número 8, né, Nathan? É. E tá com... duro no cabelo, né? Passou creme abraçado. É. O 8 é 8. Né, Nathan? 8. É com E, I, G, H, T. Este. Isso, este. Fala aí, Raíssa. Vamos agora para o número? Agora a Raíssa vem aqui, mas a gente dá um braço muito. Raíssa. Raíssa. A Raíssa está escondendo comigo e você. Vamos para o número 9. Nine, né, Nathan? N, N, I, N, E. Nine. Fala? Nine. Isso, vai. E agora é o 10. 1, 0, T, E, N. É o? O TEN. O TEN. T, E, N. Número 10. Aqui, de novo, dá um abraço de novo. Muito abraço, muito beijo. Bora agora, repetindo. O número 1 é o 1. Isso. 2, 2, 3, 3. Agora, o número 4, 4. 5, 5, 5, 6, 6. Isso. Agora vamos o 7, 8, 7, 8. Seven, 8, 9, 10. Seven, eight, nine, ten. Tchau, galinha! Se inscreva no nosso canal. Se inscreva no nosso canal. Deixe o seu like. Muito like! Dê o seu like! E compartilhe o vídeo com os amiguinhos. É. Vamos dar 100 likes, a gente vai ficar muito rico. A gente vai ficar muito rico, muito feliz. É, muito feliz. E vai virar... E vai ganhar...